E é por isso mesmo que o vídeo de hoje eu dedico ao meu esposo. Meu esposo tem uma frase que diz que não há nada que você não saiba fazer. Só existe coisas que você ainda não aprendeu. Então, que eu tô desde semana passada organizando o ateliê. Eu já postei lá no Instagram falando sobre isso. E eu tô numa luta porque o ateliê tá realmente impossível de lidar. E vocês sabem que eu vivo falando pra vocês que ter um lugar adequado, bonito e tal, faz toda a diferença na criatividade, na produtividade. E eu não mostro pra vocês como tá o chão do meu ateliê. O fato é que eu quero mudar isso, mas eu estava atribuindo a culpa a meu esposo, porque eu queria pôr aqui, ó, nessa parede, uma prateleira. E eu tô pedindo isso pra ele faz nem 3 meses, e ele não colocou a prateleira pra mim. E aí a minha desculpa era que o ateliê estava essa bagunça, porque eu precisava que as coisas estivessem arrumadas para que eu pudesse organizar. E hoje, quando eu tava me preparando para gravar o vídeo pra vocês, mais uma vez eu pensei, mas que diacho que eu não tenho essa prateleira. E aí, eu pensei, por que que eu não coloco essa prateleira? O que que faz de mim diferente de outras pessoas que furam as paredes? Por que que eu, que acho que sou uma pessoa que aprendo tão fácil, não aprendi ainda a furar paredes? E aí eu decidi que o vídeo de hoje seria exatamente sobre parar de dar desculpas e fazer o que tem que ser feito. Então vamos lá. O que eu vou precisar da furadeira, de uma broca. Eu já vi meu marido e outras pessoas, outros homens. Quem diz que isso é trabalho de homem? Outras pessoas usando essa ferramenta. Não deve ser muito difícil. Vem uma chavezinha aqui, que você prende essa broca, né? Vamos pôr na tomada e vamos começar a furar a parede. Outra coisa que vocês precisam saber sobre meu marido. Ele tem medo de que quando ele vai furar a parede, ele vai acertar um cano que vai inundar a casa de água e morrer afogado. Ou então que ele vai atingir um fio elétrico e morrer eletrocutado. Ou então, sei lá, que vai sair petróleo da parede. Aí que eu também tô com esse medo de que dê errado, porque, né, nunca se sabe. Não queria estragar a parede, nem o chão e nem esse vídeo. Vejam bem, o fio elétrico, água não tem aqui, não há de ter água nessa parede. Mas o fio elétrico sai daqui e a caixa é lá. Logicamente que isso deve, né, sair daqui e ir pra lá. Não há de vir pra cá, ó, pra esses furos que estão aqui. Não há de vir. Mesmo assim, eu fiz 3 furos, porque eu estou indecisa, estou com medo de acertar esse fio de energia que pode estar passando por aqui. Vamos lá. Eu escolhi o furo do meio, porque eu sou corajosa. Tô suando! Acho que peguei o oco do tijolo, mas deu susto. Agora, essa broca tá fininha pro tamanho do negócio que vai encaixar ali. Então eu vou aumentar um pouco esse buraco. Tô suando mesmo. Gente, melhor que Papai Pig. E você, que trabalha fazendo furos na parede, vai me dizer que você tem uma coisa pra deixar reto? Vai me dizer que você tem técnicas? Eu, meu amigo, tenho fita métrica. Eu fiz o seguinte. Medi daqui. Primeiro eu medi lá na prateleira. Medi daqui 80 centímetros pra lá. E pra ter certeza que estava bem certinho, eu medi daqui, papá, e de lá, papá. E agora é só fazer o segundo furo. Tô me sentindo must. E essa prateleira funciona assim. Ela tem furos aqui, ó, que vai encaixar bem aqui. Vamos cruzar os dedos juntos. Vamos torcer por mim.
Porque aquele ali tá meio... Em vez de tá reto assim, tá meio assim, ó, levantadinho. Vamos ver. Camarada! Ficou aberto demais. Errei por quê? Por uns 2 centímetros. Que é 2 centímetros? Tentativa número 4. Prateleira, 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 prateleira. Tá aí, ó. Tá aqui, ó. Prateleira, minha gente. Que você tem? Desculpas? Eu tenho prateleira. Pensando bem, assim, pensando friamente. Era pra eu ter ficado um pouco mais pra lá. Mas, né, vai que eu acertasse o petróleo.